Alô, amiga, alô, amigo. Hoje é dia do Taekwondo, Taekwondo, não sei como você fala, não importa, mas você sabe do que eu estou falando. Aquela luta que se luta com os pés, põe o pé lá no alto, com o capacete e tal. Os brasileiros são boníssimos nisso, tem medalha de ouro, de prata, de bronze. Enfim, o Taekwondo, que é uma luta olímpica, e por isso hoje é dia do Taekwondo. Em 94 tornou-se uma luta olímpica. E hoje na pesquisa eu perguntei se você era briguento, se você era briguenta, né? Por quê? Porque nesses tempos tão conturbados no Rio de Janeiro, é tão difícil para a gente, né? Com pandemia e tudo, governador afastado, prefeito quase, né, entrando em processo de impeachment, uma revolução dentro da nossa cidade, do nosso estado, a gente ficar calmo. Mas dá para ficar, sabia? Dá sim. Dá porque a gente está brigando por uma cidade melhor, um estado melhor, um Brasil melhor. Daí as coisas terem de ser explicadas, terem de ser investigadas, terem de ser colocadas a limpo. Afinal de contas, é descobrindo onde a gente está errando que a gente vai ter um resultado melhor. Então, no lugar de ficar aborrecido, irritado com isso tudo que está acontecendo, querendo matar meia dúzia de pessoas, no caso os políticos, né? Fique tranquilo. Isso é um bom sinal. É sinal de que a gente está apurando e depurando a nossa política, a nossa vida. E tá falando.